Oi, olha-te aqui novamente, tá? Tudo bem. Vamos para a nossa disciplina de gramática. Vamos lá para as nossas palavras com a L, EL, IL, OL e o L. Vamos lá. Palavras com a L, EL, IL, OL, UL. Então, na língua portuguesa existem diversas palavras com a L, EL, IL, OL, UL. Ou seja, é comum encontrar palavras que contêm em uma das sílabas a junção de uma vogal A, E, I, O, U com a consoante L, formando os grupos AL, EL, IL, OL e UL. Vamos lá? Vamos para vocês responderem direitinho no livro de gramática. Palavras com a L, EL, IL, OL e UL. Então, na nossa língua, né? Na língua portuguesa, existem diversas palavras com AL, EL, IL, OL, UL. Ou seja, é comum encontrar palavras que contêm em uma das sílabas a junção de uma vogal A, E, I, O, U com a consoante L, formando os grupos, né? AL, EL, IL, OL e UL, não é? A dúvida na escrita de palavras com AL, EL, IL, OL, UL ocorre porque nessas situações a consoante L não atua como consoante velarizada, assumindo o som de U e atuando como a semivogal, não é? Ela está, né? Vamos lá, a dúvida na escrita de palavras com AL, EL, IL, OL e UL ocorre porque nessas situações a consoante L não atua como consoante velarizada, assumindo o som U, né? Que ela tem papel, pastel, é L, mas assume o som U e atuando como a semivogal. Palavras com AL. Palavras com a L, vamos no início: almoço, alface, alfinete, alto e outras coisas mais. No meio, maldade, salto, calma, fralda, né? E outras palavras mais. E no fim, sal, final, varal e animal. Vamos ver aí, ó. No início, almoço, alface, alfinete, alto. No meio, maldade, salto, calma, fral. No fim, sal, final, varal e animal. Vamos continuar? Palavras com EL. No início, elma, elto, elmo. No meio, celta, esbelto, pelvis. E no fim, mel, papel, hotel. Vamos rever? Palavras com EL. No início, elma, elto, elmo. No meio, celta, esbelto, pelvis. No fim, mel, papel, hotel. Palavras com IL. No meio, Hilda, Ildefonso. No meio, filme, Dilma, filmagem. No fim, Brasil, mil e abril. Vamos repetir? Palavras com IL, no início, Hilda e Delfonso. No meio, filme, Diana, filmagem. No fim, Brasil, mil e abril. E tem outras palavras mais, tanto como no início, no meio, no fim, né? Existem várias palavras. Palavras com OL. No início, olfato, olga, olfativo. No meio, bolsa, polpa, folga. E no fim, sol, farol, futebol. Vamos novamente com a tia, palavras com L. No início, olfato, olga, olfativo. No meio, bolsa, polpa, folga. No fim, sol, farol, futebol. Palavras com L. U, L. No início, último, úlcera, útera. No meio, multa, pulga, cultura. E no fim, azul, sul, Raul. E Raul. No início, palavras com L. No início,
Último, úlcera, útera. No meio, multa, pulga, cultura. No fim, azul, sul e Raul, certo? Existem essas palavras, né? Muitas outras mais. Aqui é só alguns exemplos, tá? Aí vocês vão realizar agora, né? Atividade de casa no livro de gramática das páginas 62 e 63, tá? Vocês vão lá, palavras com a L, E, L, I, L, O, L e o L. Tá bom? Fazer direitinho. Beijos, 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 tá? Tchau!